Fala, família MPP! Uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma estreia voltada para o concurso da PM Pernambuco. Eu sou o professor Marcão e o que você vai aprender nessa aula de hoje é um pouquinho, né, do que nós ensinamos para milhares de alunos nossos que fazem parte do grupo dos 5% do nosso conteúdo pago. Com certeza, com o método MPP, você vai aprender o que cai em matemática na prova da PM Pernambuco. Então, sem mais delongas, sem quiriquiri corococó, caneta e papel na mão, sorrisão no rosto e simbora! Repete aí na sua casa. Pra cima deles, é isso aí. Pra cima deles e não deixe o inimigo agir. Por quê? Juntos. Conseguiremos, juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos uma família, somos todos MPP. Então, família, é isso aí. Nessa aulinha de hoje, você vai aprender o que cai em matemática na prova da PM Pernambuco. Mas antes disso, toda aulinha, né, virou uma constante aqui nas nossas aulas. Toda aulinha a gente vai trocar uma ideia antes de começarmos aí a detonar as questões. Primeira coisa, você precisa muito mais que um curso. Você precisa de um método. E esse método você vai encontrar onde? Aqui no Matemática para Passar, no nosso curso específico da PM Pernambuco, né? Que é o método MPP. E o método MPP, ele tem como base três técnicas. A primeira delas é o famoso, né, método 250. É isso aí. É o método dos 50 ou método das marcações. Com essa técnica, você já sabe, né, o que o problema está pedindo. Você já sabe o assunto e você já sabe ali o que o problema está pedindo, né? Qual é o mantra do método dos 50? Sublinhar para interpretar. Então, com essa técnica, resumindo, você já sabe o assunto e você já sabe o que o problema está pedindo. A segunda técnica do método MPP, que também é muito importante, é a técnica R. O que que significa esse R? Estudar, revisar e exercitar. Ó, é um ciclo: estudar, revisar e exercitar. Então, você praticando esse ciclo, né, com o tempo, você acaba memorizando ali os macetes, né, as técnicas que você deve usar para resolver cada tipo de problema. Então, a segunda técnica, na verdade, ela te dá o quê? Poderes, né? Então, de tanto você praticar a segunda técnica, você acaba memorizando, né, os macetes. Você, por exemplo, já olha uma questão, né, de razão, por exemplo, e já sabe o que tem que usar. Você olha uma questão de regra de três, pum, já sabe o que tem que usar. Uma questão de função, você já sabe o que tem que usar. Então, a segunda técnica, resumindo, ela vai te dar o quê? Poderes. Legal? E a terceira técnica, que também é muito importante, eu sempre falo aqui nas aulas que a terceira técnica, deixa até eu sair daqui, né? Ela é a cereja do bolo. Por quê? É a técnica 20-80. O que que significa isso? Né? 20% de teoria e 80% de exercícios. Então, todo curso do Matemática para Passar, ele tem, né, essa essência, né, que é focar no exercício. Não quer dizer que aqui não tem teoria, né? Tem teoria, só que a teoria ela é direcionada. A gente não fica ali de blá blá blá, a gente não fica ali de quiriquiri corococó. Não é a matemática tradicional, não é a matemática da tia Teteca. É a matemática para fazer você ser aprovado no concurso. Legal? Então a junção dessas três técnicas vai te levar aonde? Vai te levar para o topo. E o topo nada mais é que a sua aprovação.
provação. Legal? Então, lembre-se disso na hora de você investir. Você precisa muito mais que um curso, você precisa de um método. E agora, para mostrar para você que o método funciona, vamos agora, ó, detonar aí algumas questões aplicando e aprendendo, ó, com o método MPP. Agora você vai aprender um pouquinho do método, legal? O que, que eu coloquei aqui nessa aulinha de hoje? Vamos abordar um assunto que com certeza vai cair na tua prova, que é o assunto funções, né? Coloquei aqui alguns probleminhas relacionados a funções, que com certeza isso vai cair na tua prova. A primeira delas é a função do primeiro grau. Então, primeira questãozinha é sobre função do primeiro grau. Nessa questãozinha, vamos aprender a montar a função. Olhando provas anteriores da IAUP, né, essa banca aí da prova, que faz a prova da PM Pernambuco, né, eu percebi ali que cai muita, né, questões desse tipo, né? Ele te dá dois pontos e pede para você montar, né, a função. Então se liga na parada. Olha aí a questãozinha da banca IAUP que eu trouxe aqui para vocês. Vamos lá, começando aqui a brincadeira. Primeira coisa que você vai fazer, você vai aplicar a primeira técnica do método MPP, que é o método dos 50. Qual é o mantra da primeira técnica? Sublinhar para interpretar. Então vamos lá, começando aqui a brincadeira. Sejam A e B números reais não nulos, e f uma função de R em R definida por f de x igual a x mais b. Sabendo que o gráfico de f de x é uma reta que passa pelos pontos de coordenadas 2 e 7 e 5 e 13, é correto afirmar que a mais b é igual. Então vamos lá, sublinhar para interpretar. Então, com o método dos 50, com o método das marcações, eu já sei que essa função aqui é uma função do primeiro grau. Como é que eu sei que é uma função do primeiro grau? Porque ele falou que é uma reta. Então, toda função do primeiro grau, ela tem como gráfico uma reta. Então, por essa informação, eu já sei que é uma função do primeiro grau. E o que, que ele está pedindo nesse probleminha? Ele está pedindo a soma de A mais B. Ou seja, ele está pedindo a soma dos coeficientes dessa função. O A e o B, né, o nomezinho de batismo, né? O A é chamado de coeficiente angular e o B é chamado de coeficiente linear. Então, ele está pedindo aí para a gente a soma desses caras. Em outras palavras, eu preciso montar a função. Então, vamos lá. Começando aqui a brincadeira. Vamos lá. Deixa eu fazer aqui a minha divisória para a gente começar aí a brincadeira. F de x é igual a x mais b, né? F de x é a mesma coisa que y. Então, eu posso falar para você que y, né, é igual a ax mais b. Beleza. Vamos lá. Eu preciso encontrar o a e o b. Quem é o a? Como é que eu vou encontrar o a? Bizu. Se liga. Se não é vudu, é bizu. Pô, Marcão, o que é bizu? Bizu é uma dica muito legal. Bizu nada mais é que o método MPP. Então, como é que você vai encontrar o a sem sofrimento? Né? Se você olhar na concorrência, a maioria deles com certeza vai resolver esse probleminha aí fazendo sistema, né? Tá errado? Não, não tá errado. Só que prova é tempo. Então, qual é o bizu para você encontrar o A sem sofrimento? O A é igual à diferença dos Y sobre a diferença dos X. Então, quem é o A? O A é a diferença dos Y sobre a diferença dos x. Vamos lá. O que seria diferença dos y e o que seria diferença dos x? Os pontos são coordenadas. Então, todo ponto tem um par ordenado xy.
O primeiro é o x e o segundo é o y. O primeiro é o x e o segundo é o y. Marcão, sempre ou só toda vez? Só toda vez. Tá? O primeiro é o x e o segundo é o y. Então, tendo isso como base, ficou fácil. Aí você vai fazer agora aqui, ó, diferença dos y. Como é que vai ficar ali, ó? Vai ser o y de um menos o y do outro. Então, vai ficar 13 menos 7 sobre a diferença dos x. O que, que seria isso? Seria o x de um menos o x do outro. Acabou. Olha que lindo. 13 menos 7 vai dar 6. 5 menos 2, 3. 6 dividido por 3 vai dar 2. Então, eu já sei que o A vale 2. Então, a minha função, ela já começa a ter uma cara. Ó, y é igual a 2x mais b. Por que 2x? Porque o a vale 2. Então, só falta agora eu achar o b. Como é que eu vou achar o b? O b eu vou achar substituindo, né? Eu vou pegar aqui um ponto e vou substituir na função. Eu pego sempre o primeiro. O que, que significa isso daqui, ó? Coordenadas 2 e 7. Quando x é 2, o y correspondente é 7. Então, eu vou colocar no lugar do x e y, o 2 e o 7. Então, vai ficar aqui, ó, 7 é igual a 2 vezes 2 mais b. Lindo, hoje? Está acabando. 2 vezes 2, 4. Vai ficar b é igual a 7 menos 4. 7 menos 4 vai dar quanto? 3. Acabou, né? O que, que eu vou fazer agora? Eu vou encontrar a resposta. Por quê? Eu já tenho a minha função. A função é a seguinte. Y igual a 2x mais b. Ou seja, 2x mais 3. Como ele quer a mais b, vai ficar 2 mais 3. 2 mais 3 vai dar quanto? 5. Olhando ali, gabarito, letra B. De beleza, Marcão, eu entendi essa questão. Legal? Matamos aí uma questãozinha de função do primeiro grau. Dica ouro, né? Que quem só tem essa informação são os alunos do grupo dos 5% do nosso conteúdo pago. Então, aproveite aí, porque essa dica aí vale ouro. Legal? Então, já anota aí, porque passamos para a próxima questão, que é sobre função do segundo grau. É um assunto também que a banca e a UP gosta bastante. Então, vamos lá. Tá aqui, ó. Começando aqui a brincadeira. Sublinhar para interpretar. Uma base norte-americana lança um míssil acidentalmente do ponto A, como mostra a figura abaixo, tendo como trajetória o gráfico da função f de x igual a menos x ao quadrado mais 70x, onde x é dado em quilômetros. Deseja destruí-lo num ponto B, que está a uma distância horizontal de 40 quilômetros do ponto A. Utiliza-se um outro míssil que será lançado de uma outra base e que se movimenta numa trajetória descrita segundo o gráfico da função g de x igual a kx. Então, para que ocorra a destruição no ponto determinado, deve-se tomar k igual. Então, vamos lá, família. Está aqui, ó, o gráfico. Percebemos aqui, pelo gráfico, que a função f de x é uma função do segundo grau. Por quê? O gráfico é uma parábola.
E a função g de x é uma função do primeiro grau. Por que que é uma função do primeiro grau? Porque é uma reta. Então, estamos diante de uma função do segundo grau e uma função do primeiro grau. E elas têm em comum o ponto B. Então, para matar essa questão, eu preciso encontrar as coordenadas do ponto B. Como é que eu vou encontrar malandramente as coordenadas do ponto B? Eu vou encontrar a partir da função f de x. Ó, a partir da função de f de x, ó, eu vou encontrar as coordenadas do ponto B. Ó, f de x é igual a menos x ao quadrado mais 70x. F de x é a mesma coisa que y. Então, eu posso escrever da seguinte forma, que y é igual a menos x ao quadrado y é igual a menos x ao quadrado mais 70x, tá? Como é que eu vou encontrar o valor de y? A partir do valor de x, ó. Eu sei que no ponto B o x vale 40. Então, função, anota aí, família, função rima com substituição. Porque se eu tenho x, consequentemente eu tenho y. Como é que eu vou encontrar o y? Substituindo. Por quê? Função rima com substituição. Então, para encontrar o y no ponto B, eu vou substituir. Aonde tem x, eu coloco 40. Vai ficar menos 40 ao quadrado mais 70 vezes 40. Y vai ser igual 40 ao quadrado, vai dar 1.600. Então, vai ficar menos 1.600 mais 2.800. Ó, cuidado, ó, antes de você abrir o berreiro. Isso daqui, ó, é diferente disso daqui, tá? Matemática básica. Cuidado. Então, vai ficar ali... menos 1.600 com mais 2.800 vai dar 1.200. Então, eu já tenho as coordenadas do ponto B. Tudo lindo. Eu já tenho ali as coordenadas do ponto B. Quais seriam as coordenadas do ponto B? Seriam as coordenadas 40 e 1.200. Quando x é 40... o y correspondente vale 1.200. É isso aqui, ó. Essas são as coordenadas do ponto B. E baseado nessas coordenadas, eu consigo achar o valor de k. Por quê, ó? G de x é igual a kx, ou seja, y é igual a k vezes x. Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Como esse ponto B, ele também pertence ao gráfico de G de X, eu vou usar ele para achar o valor de K. Olha aqui as coordenadas. Quando X é 40, o Y vale 1.200. Então, eu vou substituir. 1.200 é igual a K vezes 40. K vai ser igual a 1.200. Dividido por 40. Facão no zero, ó. Pou, pou. 120 dividido por 4. Vai dar quanto? 30. Então, o K vale 30. Gabarito, letra B de bola. E essa foi, e esse foi o resultado dessa questãozinha. Marcão, lágrimas rolaram, cara. Então, é o que eu venho falando para você. Você precisa muito mais que um curso. Você precisa de um método. Imagina você fazendo aí várias questões desse tipo. Com certeza você vai memorizar as técnicas e na hora da prova você vai acertar. E para mostrar para você que eu estou falando a verdade, eu coloquei aqui um depoimento de um aluno nosso que tinha muita dificuldade como vocês e conseguiu
né, chegar aí ao seu objetivo. Então, vamos lá, acompanha comigo aí esse depoimento. Olá, na verdade, estou passando aqui para agradecer a galera do MPP. Sem dúvida, fizeram a diferença na minha aprovação. Por que que a gente fez a diferença? Pega a visão. Toda a parte de RNM e matemática, estudei 99% por vocês e 1% testando outros métodos que serviram para me mostrar o quanto era mais fácil estudar por aqui. Aulas simples, sem enrolação, ensinando atalhos para ganhar tempo na prova. Enfim, muito obrigado, Denis Portilho. Então, família, é isso aí. Pode pular o muro tá baixinho. Vem que nós vamos te receber aqui de braços abertos. É isso aí, pode pular o muro, porque aqui tem café no bule. Aqui você vai aprender a matemática para você ser aprovado no concurso da PM Pernambuco. Tá? Tá aqui, ó, a solução para os seus problemas. É o nosso curso específico. Além de todo o conteúdo de matemática, você vai levar aí de brinde 3 bônus. E esse curso, cara, já aprovamos vários alunos para o concurso, né, da PM Pernambuco. Nos tornamos referência nesse concurso, tá? Então, aqui é a matemática que vai te aprovar. Marcão, quanto custa? Quero saber o valor. Vamos lá. Se fôssemos cobrar por tudo que nós oferecemos, seu curso sairia por R$ 915. Mas hoje você está levando tudo isso, até anotei aqui, ó, por 12 de R$ 23,59 ou R$ 235 à vista. O Júnior, ele está aí, né, no bate-papo, e ele vai te dar aí todo o suporte necessário para você comprar esse curso, tá? Tá aí na descrição do vídeo também, para você que está assistindo depois da estreia. E eu vou colocar aqui, ó, 021-9702-99443, tá? É só você mandar a mensagem para ele, ó. Eu quero PM Pernambuco. Legal? Manda uma mensagem aí para ele, que ele vai te dar todo o suporte. Legal? Beleza? Agora vamos lá, que tem mais uma questãozinha aqui sobre funções, né? Hoje é overdose. E essa questão aqui é sobre função exponencial, né? E a UP adora esse tipo de função. Então vamos lá, para cima deles. Começando aqui a brincadeira, ó. Sublinhar para interpretar. A Universidade de Pernambuco desenvolveu uma pesquisa que constatou que a população em milhares de determinada cidade cresce segundo a expressão, ó, tal, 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 onde T representa o tempo em anos. Com base nessa afirmação, quanto tempo será necessário para que a cidade possua 400 mil habitantes? Então, vamos lá. Pelo formato da função, já sabemos de cara que essa função é uma função exponencial. Por que, tio Marcos, você sabe que é uma função exponencial? Porque a variável, ela está onde? No expoente. Expoente exponencial. Por isso que o nome é função exponencial, porque a variável está onde? No expoente. Então, baseado nessa fórmula, nessa função, eu vou encontrar o tempo necessário para atingir essa quantidade de habitantes. Qual é o mantra MPP para questões sobre funções? Cara, função rima com substituição. Eu sei que são anos de sofrimento e você não acredita nisso, né? Mas pode acreditar, independente do tipo, esse macetezinho salva, né? Função rima com substituição.
Se você tem o número de habitantes, você consegue obter, né, o valor do tempo. Por quê? Função rima com substituição. Então, na hora que eu substituir o número de habitantes, eu consigo encontrar o tempo. Então, vamos lá. 400 mil. Eu coloco aonde? No P de T ou no T? Com certeza no P de T. Então, vai ficar 400 mil é igual a 25 mil vezes 2 elevado a T. Já vou passar um facão nesses zeros, ó. Pou, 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 pou. Como é que vai ficar ali, ó? 400 é igual a 25 vezes 2 elevado a T. Tá multiplicando, vai passar para o outro lado dividindo. 400 dividido por 25 é igual a 2 elevado a T. Continuando ali a brincadeira, ó. 400 dividido por 25 vai dar 16. Só que 16, você fatorando, né? Você sabe que 16 é a mesma coisa que 2 elevado à quarta. Então, vai ficar 2 elevado à quarta é igual a 2 elevado a T. Bases iguais, expoentes iguais. Então, qual é a conclusão que nós chegamos? Que T é igual a 4. Então, para atingir essa população, vai demorar aí 4 anos. Então, qual é o nosso gabarito? Letra A, de aprovado no meu concurso. E essa foi a nossa última questãozinha. Não acredito. É isso aí, família. Isso aqui foi um pedacinho do que nós ensinamos lá no nosso conteúdo pago. Cara, corre lá. Comece agora mesmo a sua preparação, porque se você seguir o método, cara, o resultado é certo. Beleza? Nós aprovamos, somos referência nesse concurso. Cara, não é um gasto, é um investimento. Seu primeiro salário de polícia, cara, tu paga aí vários cursos de matemática para passar. Legal? Vai lá e faça o seu investimento. Legal? E para finalizar, tá aqui a mensagem que eu tô levando aí, que eu estou colocando em várias aulas, porque é o que eu acredito. Cara, se liga, vamos lá. Suas atitudes de hoje são um rascunho de como será o seu amanhã. Está nas suas mãos, cara. Comece agora, porque lá na frente, cara, às vezes é tarde demais. Não tem como você voltar. A única coisa na vida que não volta, cara, é o tempo. O tempo é o bem mais precioso, ainda mais concursos. É na área militar, porque tem a questão da idade. Então, cara, comece agora, vamos juntos nessa jornada, porque no final vai dar tudo certo, beleza? Faz o 3 aí, ó. Faz o 3, ó. Faz o 3. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê, ó? Pra passar. Valeu, família. Um abraço. Valeu.